australienne, nous avons aussi une méthodologie internationale, qui a la possibilité d'acontecer plus facilement la niña ne kata udang ne be maka bo liu intensidad normal ia tinang dane tohia tinang wing i apre de husi itenini disaster ia ia 4 de abril agora dang kita kemesau na halo preparations ho itene persir sira kita kick off meeting na ho itene persir sira si ana agensi spesialis nasu unidas nia kita kemesi runyangona e depois kita mos começa a halo socialização mais aí tem a fatia de zerne bem, ita identifica nessa risco de desastre, essa montanha de zerne, a follow long zerne, ita foi na fatia, foi no invasira, ita moza começa a do halo aproximação da fatia de zerne, ita identifica, beleza aí no centro de evacuação, cara, que acontece desastre.